Aleluia. Solta aqui para mim, ó. Amém? Fortalecer aqui. Graças a Deus. Amém. Graças a Deus. Aleluia. Amém. Amém. Graças a Deus. Vamos ficar de pé. Que a graça, a paz e a misericórdia que vem da parte de Deus possa encher a vida de vocês. Amém. Olha para a pessoa que está perto de você e fala que a paz do Senhor seja contigo. Amém. Glória a Deus. Levanta sua mão assim e fala assim: esta é a minha noite. Deus vai me abençoar. Deus vai abençoar você. Você que está na internet, você que está na TV Cidade, saiba que Deus vai te abençoar muitíssimo. Nós vamos ter um grande momento aqui de louvor a Deus, vamos ter oração e vamos também ouvir a voz do Senhor. E queremos orar por você no final da reunião. Então fique conosco que você vai ser muito abençoado. Amém. Levanta sua mão, Senhor. Vamos conversar com Deus neste momento. Senhor, nós te agradecemos, porque o Senhor nos deu uma semana inteira para viver. Te agradecemos por todo o alimento que tivemos. Te agradecemos pela sua proteção, por toda a palavra que veio do Senhor para nós durante essa semana. Te agradecemos, meu Pai, pela nossa família. Te agradecemos pela nossa salvação. Obrigado que aprouve o Senhor nos dar mais tempo para viver. Pedimos ao Senhor que perdoa tudo o que nós fizemos essa semana que passou, que entristeceu o Espírito Santo. Coisas que nós não fizemos e coisas que nós fizemos que atrapalhou a comunhão com o Senhor. Em nome de Jesus, oramos para que esta nova semana seja uma semana abençoada. Livra-nos, meu Pai, da astúcia dos homens e do diabo. E se o Senhor voltar essa semana, Pai, nós estamos ligados a Jesus Cristo. Fomos selados com o Espírito Santo. E nós te agradecemos pela nossa salvação. Levanta a mão assim e fala assim: o Senhor é minha luz. Digam todos: o Senhor é minha luz e a minha salvação. O Senhor perfeitamente... Diga: o Senhor, todos, o Senhor perfeitamente desembaraça o meu caminho. Amém? Oh, grande Deus, louvado seja o teu nome. Nós vamos te louvar e bendizer o teu nome, em nome de Jesus. Amém? Vamos lá. Graças a Deus, amém. Que bom nós estarmos aqui mais uma noite para louvarmos ao Senhor. Você pode virar para a pessoa que está aí ao seu lado e falar assim com ela: meu irmão, vamos adorar ao Senhor Jesus com tudo que nós temos, com tudo que nós somos. Aleluia. Graças a Deus. Abre os nossos olhos, Senhor Jesus. Abre os nossos olhos, porque nós queremos te ver nessa noite, ó Deus. Olhos do meu coração, quero te ver. Eu quero te ver, Senhor. Diga a Ele:
Abra os olhos do meu coração, abra os olhos do meu coração, quero te ver, eu quero te ver. Mais uma vez, abra. Abra os olhos do meu coração, abra os olhos do meu coração, quero te ver, eu quero te ver, Senhor. Sim, Jesus. Abra os olhos do meu coração, abra os olhos do meu coração, eu quero te ver, eu quero te ver. Exaltado, exaltado e bem alto, brilhando a luz da tua glória, derrama o seu amor e poder, pois tu és santo. Exaltado, exaltado e bem alto, brilhando a luz da tua glória, derrama o seu amor e poder, pois tu és santo, santo, santo. Levante as mãos. Santo, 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 quero te ver. Levante as suas mãos e adore a Ele. Santo, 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 eu quero te ver. Abra os olhos do meu coração, abra os olhos do meu coração, eu quero te ver. Nós queremos te ver nessa noite, Senhor Jesus, diga abra. Abra os olhos do meu coração, coração, eu quero te ver, eu quero te ver, exaltado e bem alto, brilhando a luz da tua glória, derrama o seu amor e poder, pois tu és exaltado, exaltado e bem alto, brilhando a luz da tua glória, derrama o seu amor e poder, pois tu és santo, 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 santo. Glória ao Senhor Jesus. Tu és santo. Pertencemos ao Senhor, amém? Nós somos totalmente dele. Você pode erguer as suas mãos aos céus?
e fala: eu sou totalmente dele. Aleluia. Você que está em casa também, erga suas mãos e diga: eu sou totalmente seu, Senhor. Eu pertenço a ti. A minha vida é tua, ó Deus. Aleluia. Senhor Jesus, eu pertenço a ti, eu sou totalmente teu. Aleluia, diga: o teu nome bendirei e bem alto clamarei, que eu sou teu, eu sou teu. Tudo aqui com os braços bem abertos, Criador, Redentor, tu és eterno Deus, tu és eterno
Eis-me aqui com os braços bem abertos, Criador, Redentor, Tu és eterno Deus, Tu és eterno Deus. Aplauda o Senhor. Glória a Deus. Feche seus olhos nessa noite. Entrega ao Senhor hoje a sua verdadeira adoração. Sabe aquela adoração que vem lá do fundo, que você sabe que tem reservado aí dentro? Entregue ao Senhor essa noite. Ele está aqui para nos ouvir. Ele está aqui para te abençoar. Então abra o seu coração. Entrega tudo, tudo que você tem ao Senhor. Em nome de Jesus. Seja adorado,
mãos ao Senhor nessa noite, entregue a Ele tudo, a sua vida. Eu te entrego tudo. Entrego tudo, meu amado, receba tudo. Jesus, receba o melhor que eu posso dar, receba mais intensa dor. Receba o melhor que eu posso dar, receba mais intensa adoração, que suba de um bom perfume. Aleluia, aplauda o Senhor Jesus, é no seu lugar, receba tudo nessa noite, Senhor. Quando nós nos deparamos com o Senhor, nós ficamos maravilhados, amém? A beleza dEle é fascinante. Você pode fechar os seus olhos aí no seu lugar e contemplar o Senhor Jesus, a beleza dEle. Tu és maravilhoso, Senhor. Tu és maravilhoso. Diga palavras de adoração ao Senhor aí no seu lugar. Tu és lindo, Senhor. Tu és fiel. Tu és bondoso. Céus, a criação se prostra aos teus pés, tu reinas vestido de glória, os anjos te adoram aos teus pés, para sempre governará. Teu reino não passará, ó Santo Deus, fico maravilhado, tu és muito mais do que eu possa expressar. Apaixonado, eu sou do meu amado e tu és meu, pra sempre governará. Aleluia! Teu reino não passará, ó Santo Deus, fico maravilhado. Alabastro.
pro Deus que sabe me maravilhar. Ei, derramo meu louvor sobre ti, derramo meu amor sobre ti, derramo meu louvor sobre ti, derramo meu amor. Ó Santo Quebra o vaso de alabastro sobre o Deus que sabe me maravilhar. Ó Santo Deus, tu és muito mais do que nossa expressão. Ele tem poder para salvar, amém? Ele tem poder para salvar as nossas vidas, para salvar as nossas famílias, amém? Não existem impossíveis para Ele, e nós vamos cantar isso nessa noite, aleluia. Nós declaramos que não existem impossíveis para Ti, Senhor. O Senhor é poderoso para fazer infinitamente mais. Nós confiamos em Ti, ó Deus. Todos necessitam de um amor perfeito, perdão e compaixão. Todos necessitam graça e esperança de um Deus que salva. Declare ao Senhor. Cristo move as montanhas. Glória a Deus aí no seu lugar, aleluia. Ele venceu. Me aceitas com meus medos, falhas e temores. Enche o meu viver, a minha vida entrego pra seguir seus passos, a Ti me rendo. Se entrega a Ele. Cristo move as montanhas e tem poder pra salvar, tem poder pra salvar, pra sempre, autor da salvação. Jesus, a morte venceu, sobre a morte venceu. Levante as suas mãos e declare.
levante as suas mãos e adore aquele que é digno de toda adoração. A Ele a glória, a Ele a glória, a Ele a glória, pra sempre, Senhor. Jesus, Ele é digno de toda a glória, aleluia, graças a Deus. Amém, gente? Obrigado, equipe de louvor, amém. Peça o seu violão ali, deixa eu tocar aqui, filho. Graças a Deus, amém. Fala assim: Deus é Pai. É Pai mesmo? Tem certeza? Glória, fala assim: glória. Aleluia, Jesus. Vamos cantar no jardim. Põe para mim no jardim aí. Sair do jardim um pouquinho. Glória. Aleluia. No jardim Jesus Cristo clamava. Quando os ímpios o foram prender e falando com Pai suplicava. Teve completa vitória, porque sempre viveu em oração. Muitos santos chegaram à glória sob o manto da doce oração. Com Jesus a minha alma deseja estar no jardim em constante. Chegar e o mal me cercar, quero estar em constante oração. Qual orvalho que dá vida às flores, assim.
teus cuidados, tristezas e dores. Levanta a mão. Cristo, a sabes por mim oração. Com Jesus a minha alma deseja estar. No jardim em constante oração. Quando a noite chegar. Renovados e forças teremos, nós teremos uma nova unção. E com Deus no jardim falaremos, se vivermos sempre em oração. Com Jesus a minha alma deseja estar no jardim. Aleluia! Ainda de pé, em nome de Jesus, eu estava há 2 semanas, no sábado que antecede o domingo de Ramos, que antecedeu o domingo de Ramos, nós estávamos em Jerusalém. E lá no jardim do Getsêmani, nós dirigimos um culto no jardim do Getsêmani. E é tão interessante que eu disse assim: o Senhor Jesus, ele saiu do Monte das Oliveiras, aqui em cima, ele desceu, entrou no jardim do Getsêmani, e ali ele orou ao Senhor, aqui, neste lugar, no jardim do Getsêmani. Naquele lugar ali foi moído, Deus se agradou em moê-lo, por causa de cada um de nós, assim como a azeitona é moída e dela sai o azeite. Jesus foi moído. Dele vem a nossa salvação. Amém? Vem o Santo Espírito Santo. Então, com a mão levantada, o som dos instrumentos. Levanta sua mão em Ré maior, em Sol maior, em Mi maior. Lá está o meu tesouro. Quero que você levante a sua mão. Todo mundo com as mãos levantadas. É muito simples levantar as mãos. Aí na sua casa também. Quero todo mundo concentrado em nome de Jesus. Eu quero que você converse com o Senhor. Fala aquilo que está lá dentro de você para Deus. Talvez seja um grito de socorro. Talvez seja um pedido de cura. Um socorro para resolver um problema familiar. Ou simplesmente agradecer ao Senhor. Sossega sua alma. Fecha os olhos. É muito simples fechar os olhos. Vamos conversar com Deus. Vamos sussurrar ao Senhor. Todos orando. Estamos na presença do Senhor. Deus quer ouvir você orar. Não preste atenção na oração do seu irmão. É você quem tem que orar. Suri me canta, lalama, suri canta, lalama.
Rala na masurianda la na mai. Surianda la na masuricanta la na mai. Bendito é o nome do Senhor. Obrigado pela minha salvação, Senhor. Obrigado porque o Senhor perdoou todos os meus pecados. Eu estou aqui no altar por causa do sangue de Jesus que foi derramado por mim na cruz. Anda lá na Massuri, canta lá na Massuri, anda lá na mãe. Anda lá na Massuri, anda lá na Massuri, anda lá na mãe. Louvado é o nome do Senhor. Obrigado pela minha família. Todo mundo orando. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor, pelo trabalho. Obrigado, Senhor, pelo alimento. Obrigado, Senhor, pelos livramentos de acidentes. Obrigado, Senhor. Tem nos livrado do mal. Obrigado porque o Senhor é o nosso Deus. Bendito é o nome do Senhor. Vamos cantar. Lá está o meu tesouro. Lá onde não há choro. Você vai cantar e o som do teclado. Lá está o meu tesouro. Vamos lá, lá. Lá. Choro, onde todos
Bendito é o nome do Senhor, bendito é o nome do Senhor, oh glória, com as mãos levantadas fala, meu Deus, diga meu Deus, diga meu Deus, eu não quero me perder, fala meu Deus, segura minha mão, diga meu Deus, o mundo está complicado. Segura minha mão. Eu não quero me perder. Eu não quero me perder. Me ajuda, Jesus. Me ajuda, Jesus. Me ajuda dentro de casa. Me ajuda dentro de casa. Me ajuda no trabalho. Me ajuda com o trabalho. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Tem misericórdia de mim. Tem misericórdia de mim. Diga, tem misericórdia de mim. Tem misericórdia de mim. Levanta a mão. E nos louvou ao Senhor. Glória a Deus. Glória a Deus. Olha para mim, todos vocês. Gente, eu estou muito preocupado. Antes de nós tirarmos o dia do oferta, nós vamos ouvir uma boa palavra. Fomos muito abençoados de manhã, pastor. Foi uma grande bênção. Amém. Tenho certeza que papai vai nos abençoar mais ainda. Amém? Diga assim, papai. Papai. Diga, papai. Papai. Paizinho. Paizinho. Amém? Gente, eu estou muito preocupado com as pessoas que estão presas na internet. Quero você que está aí na televisão. Nós temos pastores famosos da presbiteriana, que prega as doutrinas da presbiteriana. Nós temos pastores famosos da Assembleia de Deus, que pegam doutrinas da Assembleia de Deus. Nós temos pastores famosos de várias igrejas, como Universal, como Valdomiro, e todos eles e pregam doutrinas e falam um tanto de coisa na televisão. E se você ficar ouvindo tais pessoas, sabe o que vai acontecer? Sua cabeça vai pirar. Porque um vai falar sobre uma vez salvo, salvo para sempre. O outro vai falar que Deus chamou uns para a salvação e outros para a condenação. Outros vão falar que você vai perder a salvação. Outros vão falar um tanto de coisas. Aí você vai ficar perturbado. Isso sem contar as revelações. Deus me disse hoje. E joga na internet, Deus me disse que vai livrar você do mal. Isso é conversa fiada. Isso é conversa para boi dormir. Como é que eu jogo isso na televisão? Tem um tanto de gente rebelde ouvindo aquilo ali. Olha, está vendo? Deus está falando comigo mesmo. Dando suporte para uma pessoa que precisa de uma puxão de orelha. Então cuidado com a internet. Nós temos um programa na televisão. E se você assiste o programa que nós temos na televisão, 10 minutos, você, qualquer pessoa que assistir, ela vai ser abençoada, porque eu prego o Evangelho. Falo que Jesus é a salvação. Mensagens que não vai complicar a vida de ninguém.
Então cuidado, gente, para você não ficar perturbado. Amém? Se tem um lugar que você tem recebido a palavra de Deus, é aqui. A gente tem ensinado você a palavra de Deus. Mas se você não quiser ouvir, o que, que eu vou fazer? Se você quiser seguir o caminho dos porcos, o que, que eu vou fazer? Não posso fazer nada. Então cuidado. Em nome de Jesus. Amém? Então agora nós vamos tirar o dízimo, a oferta. Ah, pastor, ouvi um pastor falando que tempo, passou o tempo do dízimo. Tá bom. Qual é o versículo que ele falou? Que está escrito, não podemos mais dar o dízimo. Qual é o versículo? Qual é o texto que ele usou? Entende, gente? A Bíblia fala, trazei todos os dízimos na casa do tesouro. Casa do tesouro é igreja. É igreja, casa do tesouro. E é um privilégio cuidar da igreja. Não perca esse privilégio. Amém? Fica com a mão assim. Todo mundo com a mão assim. Lá no deserto, eu falei hoje de manhã, o povo de Israel não precisava fazer nada, Deus mandava comida para eles, carne, o maná, água, sombra, sol, Deus mandava tudo. Então se Deus quiser sustentar a igreja sem depender de dinheiro, de dízimo, de oferta, Ele faria. Mas Ele fez isso, que é uma oportunidade para que você cuide da igreja dEle e que você também seja uma pessoa abençoada. O dízimo veio antes da lei, foi inserido na lei e também entrou na graça. Porque dízimo não é um imposto, dízimo é um privilégio. Jesus falou com os fariseus, deveis fazer isso, dar o dízimo da hortelã, do endro e do cominho. Se ele falou isso é porque a gente deve continuar dar o dízimo ao Senhor. Ah, mas eu não concordo muito, o problema é seu. Tem muita coisa que a gente não concorda, a gente atura. Mas aquilo que vem de Deus não é pesado. Pesado é as coisas do diabo, que escraviza. Quantos de vocês foram cachaceiros? Quantos de vocês gastavam dinheiro nas drogas? Quantos de vocês, a vida não ia para frente, vieram para a igreja e vocês foram abençoados? Então não vem lá falar mal de uma coisa que é tão boa, que é ser dizimista na casa do Senhor. Amém? Hã? Mas graças a Deus que vocês são uma bênção. Fica com a mão assim, ó. Vamos consagrar o dízimo e a oferta. Você que está na televisão, você que está aqui, você pode dar o dízimo através da transferência bancária, você pode dar o dízimo através do Pix, está aí o número do Pix, que é o CNPJ da igreja. Você pode dar o seu dízimo no cartão, o seu dízimo oferta no cartão, ali na cantina, ou então colocar aqui à frente. Você que é amigo da igreja, que está assistindo agora na televisão, você pode dar a sua oferta, do jeito que você quiser. Não há problema nenhum. Consagramos agora, Pai, todos os dízimos e ofertas que vão entrar na igreja, Pai. Te agradeço, meu Pai, porque o Senhor é bom e o Senhor cuida da igreja. E o Senhor tem trazido homens fiéis, mulheres fiéis, para cuidar da obra do Senhor. Como as pessoas vinham e traziam ofertas para o Senhor Jesus, para Ele cuidar de todo aquele trabalho que Ele fazia. Nós consagramos os dízimos e ofertas. Deus, como diz a Bíblia, o Senhor Jesus esteve um dia sentado perto do gasofilácio. Então nós podemos entender que o Senhor está aqui também, perto do gasofilácio, vendo cada um trazer a sua oferta e o seu dízimo. E eu consagro em nome de Jesus o dízimo que vem através da transferência bancária, que vem através do Pix, que vem através do cartão e que vai ser colocado também no gasofilácio. Consagramos ao Senhor, em nome de Jesus. Podem vir com fé, em nome de Jesus. Venha com alegria, em nome de Jesus. Tu conheces o meu assentar e o meu levantar. Glória a Deus. De longe entendes o meu pensar. Graças. Me esquadrinhas por onde eu andar e o meu repousar. Sabe bem dos meus caminhos. Sabes o que vou dizer antes que a palavra se formasse em mim.
Esse irmão que tá, você está ouvindo agora é o nosso irmão Ismael. Nosso irmão Ismael. Deus fez lindas músicas para ele, tem cantado e louvado o nome do Senhor. Compartilhe. Aproveita para você ouvir e compartilha em nome de Jesus. Amém? Gente, nós vamos ficar de pé mais uma vez para receber o pastor Lincoln Portela. E as crianças de 4 a 10 anos podem ir para a sua classe, mas eu quero que todo mundo esteja na igreja, sem andar na hora da ministração da palavra. Pastor Lincoln Portela, amém? Em nome de Jesus, graças a Deus, amém? Vamos aplaudir a Deus pela vida do pastor, graças a Deus. Aleluia. Permaneça de pé, só mais um pouquinho, por favor. Pastor Lincoln, eu conheci o pastor Lincoln Portela, já tem já muitos anos atrás, quando ele era pastor auxiliar da igreja da Floresta, e eu fui um domingo lá na igreja, e eu fui conhecer o pastor Glaico, naquele período lá, que é da separação de classes da escola dominical, ele estava dirigindo uma das classes da escola dominical, foi ali que eu o conheci. Depois eu o conheci já na convenção batista, da qual nós fazemos parte. Ele é pastor da igreja batista do bairro São Paulo, em frente ao bairro da minha mãe, onde eu morava há muitos anos atrás. E ele é também deputado federal, tem feito um lindo trabalho. Ele é um homem casado, ele é pai, ele é pastor, avô. Parar de falar aqui. Glória a Deus. Graça e paz do Senhor Jesus. Que bom, está presente conosco também o pastor Ricardo Batista, que é aquele homem de oração lá da igreja do bairro São Paulo. Eu estou lá há 32 anos, ele já está lá há 55. Está também nosso pastor Hugo Deisel, ele é da igreja Batista de Nova Serrana, lá com o pastor Darcy, com a sua família, sua esposa, sua mamãe. Que bom tê-los aqui conosco, né? Obrigado, querido irmão. Ainda de pé como você está, abra comigo João 4:24. João 4:24. Alguém veio pela manhã? Alguém veio? Olha que eu repito a mesma, hein? Mas você pode assistir depois. Saber, sonhar e suportar. Tem muito a ver com o que a gente vai dizer aqui hoje também. João 4:24, os adoradores. João 4:24. Já está escrito ali: Deus é Espírito, e é necessário que aqueles que o adoram, o adorem em espírito e em verdade. Pai, dependo total e completamente do Senhor nesta palavra, e que haja edificação no corpo de Cristo nesse lugar, em o nome do Senhor Jesus. Amém, amém, amém. Podem se assentar. Que bom estar aqui à noite hoje, na Igreja Batista Betel. Estive pela manhã e voltar mais uma vez aqui, sendo sempre muito grato aos irmãos. Agora, eu sou mais grato à pastora Wanda, porque todas as vezes que eu venho aqui, ela faz um pudim maravilhoso. E eu tenho um problema seríssimo, porque ela faz o pudim sem muito doce, e eles ficam olhando para mim, e metade do pudim eu como. E o pior é que eu vou embora com o sentimento que eu deixei um pouquinho. Ai, uma bênção. Eu perdi 17 quilos, então eu posso comer, né? Então não tem problema. Aleluia. Adoradores, vocês são adoradores. Pare com essa conversa fiada, que talvez eu fira algumas pessoas, e quando eu costumo compartilhar, eu firo mesmo, porque já me feriram muito e ainda me ferem, e eu adoro que me firam. Pare com essa ideia de período de louvor. Não existe período de louvor, existe adoração. Olha o que vocês fizeram aqui hoje, as moças ministrando o Senhor, vocês adorando na parte da manhã, pastor Silvalino adorando. Somos adoradores, igreja. Há momento de louvor,
período de louvor. Então a gente, vamos fazer o seguinte, a gente faz o período de louvor, para depois então ouvirmos a mensagem, aí ficamos olhando quando passa 30 minutos, ou quando 30 minutos passam, aí já está na hora de ir embora, e já é a bênção apostólica, e a vida continua. Meu irmão, venha para cá, e por certo já aconteceu aqui com os senhores e as senhoras, e com vocês, dias de vocês estarem aqui, e apenas ter acontecido adoração, não houve pregação, adoraram, ministraram ao Senhor, tenham liberdade de serem adoradores, adoradores aqui neste templo, adoradores em casa, adoradores no trabalho. A palavra é bem clara, como vocês leram, Deus é Espírito, importa que aqueles que o adoram, o adorem em espírito e em verdade, isso é permanentemente. Você é permanentemente adorador. Pastor Silvalino hoje deu uma mexida na minha mensagem, quando ele falou de treinamento, eu falei de tarimba espiritual, de personalidade espiritual. Vocês estão treinando para estarem na glória com o Senhor, adorando o Senhor, porque lá não haverá período de louvor. Você é adorador permanente. E foi esta a conversa, o diálogo que o Senhor Jesus teve com a mulher ali no poço de Samaria. Jesus saía da Galiléia para a Judéia e ali ele para. E talvez até pensando naquelas pessoas que haviam sido batizadas, muitas pessoas foram batizadas, não por ele, mas por seus discípulos, e ele ia ali caminhando, passou por aquele poço, indo para Samaria, parou no poço de Jacó sozinho. De repente uma mulher samaritana, os samaritanos não se davam com os judeus, porque era uma mistura de judeus e ninivitas, judeus e assírios, não eram considerados uma raça pura, e de repente Jesus para com ela, é o judeu versus o samaritano, não, ali é o Senhor com um ser humano que precisava de conhecê-lo e adorá-lo em espírito e em verdade. E Jesus então dialoga com aquela mulher, e aquela vida, sua vida lhe é revelada. Jesus fala com ela, você teve 5 maridos, e o que você tem agora não é teu. E Jesus conversa e diz, vejo que tu és profeta. Ela disse, num dado momento ela dá aquela palavra que na parte da manhã eu compartilhei sobre saber, ela disse, eu sei que haverá de vir o Messias. Ele disse, eu o sou, o ego em mim, eu sou o que sou. O Senhor dos Exércitos, quando Moisés se apresenta diante do Senhor, e diz ao Senhor, Senhor, o que, que eu vou dizer para Moisés? Diga que o eu sou me enviou a voz. O eu sou é aquele que nós adoramos, ele é o que é, e nós somos adoradores do eu sou, do Senhor dos Exércitos. E Jesus conversa com aquela mulher, a mulher, eu sei que dizem que é nesse monte, olha, não é nesse monte, não é em Jerusalém, os verdadeiros adoradores adorarão aqui, adorarão no seu trabalho, adorarão na sua escola, adorarão em sua casa, adorarão dormindo, adorarão tomando banho, não resmungarão, não serão reclamadores, não serão murmuradores, não conservarão a própria tristeza, porque aquele que é adorador não conserva a própria tristeza, porque ele tudo entrega nas mãos do Senhor, como ele canta adorando ao Senhor aqui na igreja e em casa, tudo, ó Cristo, a ti entrego, tudo sim, por ti darei. Então deu o seu tudo ao Senhor, deu o seu coração, sua mente, sua emoção, sua vontade, seu espírito, seus negócios, sua família, suas posses que você pensa que são suas, mas um dia você vai deixar por herança, ainda que seja um par de sapato velho, alguém vai usar o seu sapato velho. Já fizeram até música sobre sapato velho,
Talvez alguém vai usar o que você precisa deixar é legado, e o legado de adorador. Aquilo que eu sou, eu deixo para a minha família. A herança maior que eu deixo para os meus filhos, a herança maior que eu deixo para os meus, não adianta eu suar, eu trabalhar, eu fazer todas essas coisas que se não são necessárias, porém não são, não devem ser um fim em si mesmas. O que nós devemos deixar é muito mais do que herança para os nossos, mas devemos deixar legado para os nossos. Aquilo que somos, aquilo que vivenciamos, aquilo que recebemos do Senhor como adoradores. E aquela mulher disse: eu sei. Você pode repetir isso? Você pode, por favor, repetir mais uma vez? Mais uma vez, por favor. Promete não esquecer. Então diga: eu sei. Eu sei, aleluia, Ele é o Senhor, e eu me curvo aos seus pés. Esse texto aqui de João capítulo 4, ele é riquíssimo. Pena, pastor Silvalino, que tantos pastores caíram em equívocos na interpretação desse texto e começaram a fazer coisas por aí que não eram necessárias. Mas nós somos adoradores, necessário tão somente é que estejamos na presença dEle, diante dEle, humildemente, para dizer: que queres que eu te faça, Senhor? Não é o que queres que eu faça, é o que queres que eu te faça, Senhor. Isso muda completamente a vida daquele que é adorador em espírito e em verdade. O que pensar então? O que eu devo pensar sobre o Senhor, sobre o qual eu falo, vivencio, procuro adorá-lo? O que pensar? Que Ele me conhece, conhece minhas marcas, conhece meus traumas, conhece meus medos, minhas desconfianças. Dizem que o mineiro, eu sou mineiro, é tremendamente desconfiado. Então, essas coisas todas devem ser colocadas, entregues aos pés do Senhor. Ele é aquele que conhece as nossas motivações. Eu nunca me esqueço de uma apostila de Cristóvão Walker e de John Walker, que foram homens, pai e filho, que começaram um movimento na década de 60, de onde surgiram as comunidades como Fonte de Água Vida, como Sara Nossa Terra, de Robson Rodovalho. Se inspiraram muito ali na cidade de Rubiataba, no interior de Goiás, e eles escreveram um livreto escrito assim, o que o seu título dizia: abaixo da linha de fundo. Ou seja, você vê o iceberg, mas você não sabe o que está por dentro daquele iceberg no mar. Foi o que aconteceu com o Titanic. Ele viu o iceberg, mas não viu a profundidade do gelo que ali estava. Deus conhece seus motivos e suas atitudes. Deus conhece meus motivos que geram minhas atitudes. Ele sabe o que está abaixo da linha de fundo na minha vida. Porque eu faço, porque eu não faço, porque eu sou e porque eu não sou. Ele nos conhece por dentro e por fora, nos conhece por inteiro. Pense, portanto, e viva com seus motivos e atitudes, entendendo que o seu louvor, que aquilo que você faz aqui nesse momento inspirativo na igreja, que você faz na parte da manhã na sua casa, na hora do seu almoço, trabalhando, vivendo, você é adorador em espírito e em louvor e em verdade, e que o seu louvor o tempo inteiro é para a honra e glória do nome do Senhor. Você é adorador permanente. Pense nisso, pense que a que obedecer é melhor do que sacrifícios pessoais. Pense que não é pelas nossas emoções, porque Deus não está querendo as suas emoções. Você pode senti-las, porque Deus criou você espírito, alma e corpo, te deu emoções na alma, onde você tem mente, emoção e vontade. Mas muito mais do que isso, você não deve viver a vida cristã baseada em emoções, como bem disse o pastor Silvalino. A sua vida cristã é vivida no Espírito, porque Deus é Espírito, importa que aqueles que o adoram, o adorem em espírito e em verdade.
pensem que é melhor obedecer do que sacrificar, que a adoração só pode ser no Espírito e aceita através da obra da cruz, o trabalho da cruz. Você só pode ser adorador se você experimentar a comorte com o Senhor Jesus na cruz do Calvário. Pense também que não são os métodos do mundo, não são as cores com as quais os templos são pintados, não apenas os nossos instrumentos, não apenas os nossos bancos, mas muito mais do que essas coisas todas. Estas coisas podem ser necessárias, podem ser importantes e devem ser importantes para que haja um conforto melhor na igreja, no templo, mas saibam de uma coisa: a sua adoração não depende disso. Quando você já vem aqui com espírito leve, livre e solto, experimentando a comorte com Cristo Jesus nosso Senhor, pode ser que todos os bancos sejam tirados daqui. Você será adorador. Se o ministério de louvor da igreja ou o grupo de adoração da igreja estiver ministrando por 15 minutos, você ministrará ao Senhor por 15 minutos. Se estiverem ministrando por 45 minutos, vocês ministrarão com eles 45 minutos. E enquanto um pregador estiver ministrando aqui, você que é adorador estará intercedendo por ele, para que outras pessoas alcancem a mensagem, ainda que você já a conheça de cor e salteado. Ela não está entrando no seu coração, não está batendo no seu coração, mas o adorador é aquele que é intercessor e intercede para que outros sejam também adoradores. Você tem ministério nesse sentido? Você conhece o Senhor ou conhece apenas as obras do Senhor? Ah, eu conheço as obras, o Senhor faz e acontece. Ele salva, Ele cura e Ele liberta. É só isso que Ele faz? Deus está limitado a essas coisas? Deus é ilimitado. E como eu disse de manhã, lá em Tiago 1:7, Deus é imutável. Será que nós ficamos apenas na experiência da nossa conversão? Me converti, mas não houve crescimento? Estamos ananicados espiritualmente? Estamos sem ter crescimento, como eu disse na parte da manhã, com mimimis? Eu nunca me esqueço de um acontecimento que tive lá na igreja do bairro de São Paulo, onde estou por 32 anos, tenho 45 anos de ministério pastoral. E quando eu cheguei na igreja, uma irmã chorava, talvez eu já tenha dito isso a vocês, e ela chorava copiosamente numa festa, e a nossa igreja é muito festeira. E eu disse: irmã, por que você está chorando? E ela mal conseguia falar. Ah, pastor Lincoln, e ela mal falava, e conseguia arrancar as palavras de seus lábios, até que ela disse: há 30 anos eu sirvo arroz nas festas da igreja. Que bênção, irmã, glória a Deus. É, pastor, mas não é bênção, porque hoje eu não estou servindo arroz, tem outra servindo no meu lugar. Ah, meu Deus! E ainda fala com aquela voz tremida, oh, que alguém, quando vai orar. Ah, para com isso, irmão! Pare com mimimi. Como eu disse de manhã, ah, o irmão me olhou com rabo de olho, o olho não tem rabo. Pare de ser mimimi, pare de criar caso, pare de encontrar motivo para criticar o irmão, para criar caso. Você é adorador e você vê o mundo espiritual, aleluia. Você está com seus olhos muito centrados nesse mundo, no sistema que é podre, no sistema que é falido, no sistema que é imbecilizado, no sistema que é altamente relativizado. Pelo amor de Deus, nossos olhos não estão nessas coisas, nossos olhos estão postos no Senhor. E Jesus disse para aquela mulher: vós adorais o que não conheceis. Conheça o Senhor, não conheça apenas a experiência de salvação, mas conheça a experiência de ser crescido nele, de amar a palavra. Oh, quanto amo a tua lei, ela é a minha meditação de dia e de noite. Conheça a palavra, lâmpada para os meus pés, e a tua palavra e luz para o meu caminho. Aprendemos isso na escola dominical. Então permita que a palavra do Senhor continue penetrando no seu coração, para que você se torne um adorador ainda mais competente na obra que você faz de adoração, no prazer de estar na presença do Senhor. Você continua crescendo, continua progredindo. Entenda,
A comunhão com o Pai gera conhecimento. A comunhão com o Pai, nós que somos adoradores, teremos maior conhecimento com o Pai, e isso vai nos gerar confiança no Pai. Entrega, confia, descansa. O adorador é aquele que faz todas essas coisas. Entrega, confia, descansa. Agrada-te do Senhor, e Ele satisfará os desejos do teu coração, adorador, adoradora. Eu quero deixar três partes, três pontos, como sempre eu compartilho. Você e o seu Deus. Ezequiel 44, vocês se lembram daquela visão de Ezequiel, quando ele fala sobre os filhos de Zadok, quando ele fala sobre aqueles levitas que haviam até complicado um pouco o seu relacionamento com o Senhor, e o Senhor disse: não, vocês continuarão servindo na casa, mas os outros terão vestes de linho fino, e algumas traduções que deixam clara: azul, púrpura e carmesim, e vocês não vestirão roupas de lã, para que não venha suor sobre os seus corpos, porque o adorador é aquele que não precisa suar o corpo, ele adora em espírito e em verdade, porque ele tem vestimentas espirituais de linho fino, e ele é aquele adorador que está lá na visão de Ezequiel 44, que conhece o seu Deus. Você conhece o Deus a quem você serve? Você procura conhecê-lo mais? Você procura estudar a palavra? Você procura buscá-lo na sua intimidade? Você permite que o pastor te carregue nos ombros quando você precisar? Você permite que ele te leve ao aprisco quando você se encontra um tanto quanto fugitivo, e ali no aprisco tire à noite os seus carrapichos? O adorador não pode ter carrapichos. Como eu disse pela manhã, sua cabeça tem que ter o azeite, porque ele é a ovelha do Senhor. É você e o seu Deus. Você está servindo apenas a casa? Você serve a casa? Você é aquele que varre? Olha, eu quando estava para terminar o seminário, pensava que era muita coisa, e pensava que era alguém muito importante, e concorria para ser o melhor aluno do seminário. Eu me lembro que eu saí do seminário faltando 3 meses, porque eu saí em defesa de alguém que eu não deveria ter saído, porque não era o meu caso. E aquela igreja, que era a maior igreja da minha denominação, me convidou para ir para lá, e eu estava sendo preparado, e me convidou para ser o faxineiro, o zelador daquela igreja. E eu fui faxineiro e zelador daquela igreja, cantando e ministrando ao Senhor em línguas estranhas, pintando as cadeirinhas e as mesinhas de escola dominical, lavando privada, lavando banheiro, e veio um pregador com 2 ou 3 cursos em nível superior, abençoado, falava 3 idiomas, um servo de Deus, e lá estava eu, até que depois de ter entendido essas coisas, fui chamado de volta, e em 3 meses fiz 40 provas e terminei o meu curso. Mas o Senhor precisou me mostrar que eu precisava crescer, que eu não podia ser mais aquele briguento, aquele criador de casa, aquele cheio de ego, aquele cheio de vontade. Quando você cresce no Senhor e veste roupas de linho fino, as suas vontades são a vontade do Senhor. Qual é a vontade do servo, senão de fazer a vontade do seu Senhor? E você que é adorador, você que é adoradora, tem que procurar fazer a vontade do seu Senhor. Que queres que eu te faça? Eu repito mais uma vez, porque não é por força, não é por violência, não é por competência cultural, não é por capacidade dialética, não é por aparência física, não, é pelo Espírito. O adorador vive vida de Espírito, experimentou a comorte com o Senhor Jesus Cristo. E é pelo santuário que eu morro todos os dias, 1 Coríntios 15, 31, Paulo disse: morro a cada dia
para que a vida de Cristo se manifeste na vida de vocês, e a morte do ego precisa acontecer na nossa vida. Somos egocêntricos, somos centrados em nós mesmos, vivemos vida de alma, é preciso mudar essas coisas e viver vida de espírito, não sermos ananicados, crescermos no Senhor. Pastor, eu nem estou te ouvindo falar, você tem todo o direito de não querer me ouvir falar, mas vai chegar uma hora que o Senhor vai te pegar na curva, porque Ele te ama. Ele já me pegou na curva, e porque Ele te ama, Ele te quer como adorador. Um homem chamado John Towler disse certa vez: aquele que não conhece a cruz experimentalmente, aquele que não conhece a comorte ou a cruz experimentalmente, não é digno de pregá-la. Sim, eu amo a mensagem da cruz, até morrer eu a vou proclamar, mas vivendo a vida de cruz, a vida de morte e ressurreição. E quem foi John Towler? John Towler foi um frade dominicano que viveu em 1300. As pedras clamarão? Quem sou eu para julgá-lo? Mas talvez possamos dizer, mas ele era de uma outra religião. Se nós nos calarmos, as pedras clamarão. E quem sou eu para julgar o coração dele? Mas a frase que ele me deixa, como frade dominicano, ele disse: aquele que não conheceu a cruz experimentalmente, não é digno de pregá-la. Eu preciso todos os dias, pela manhã, acordar e dizer: Senhor, muito obrigado pela vida que o Senhor me deu, mas eu quero viver a vida de comorte com o Senhor. Mas isso é um paradoxo. É, a mensagem da cruz é loucura para aquele que se perde, mas é o poder de Deus para todo aquele que nele crê. Aí a minha ministração será consequente e não coerciva. A mensagem que você receber experimentando essa comorte com o Senhor Jesus será uma mensagem consequente daquilo que Deus já está fazendo na sua vida. Você não será coagido por pregador nenhum, porque quando o pregador estiver aqui, você estará incentivando: Deus fala, fala com outra pessoa, Deus fala comigo, Deus, eu quero entrar no Santo dos Santos, eu quero ter a visão de Ezequiel 44, eu quero ter vestes de linho fino, eu não preciso suar o meu corpo, porque não é por força, porque não é por violência, porque Jesus já foi imolado no nosso lugar. Você e o seu Deus, eu e o meu Deus. Segundo ponto, você e a sua ministração, eu e a minha ministração. Aí passa também pela morte, Gálatas 2:20, e Paulo diz certa vez: já estou crucificado com Cristo, e vivo não mais eu, mas Cristo vive em mim, e a vida que agora vivo, vivo-a na fé do Filho de Deus que me amou, e a si mesmo se entregou pelos meus pecados. É um tal de descer da cruz de vez em quando. Ah, pastor, não teve jeito, eu tive que descer da cruz. Meu irmão, Jesus só desceu da cruz depois que estava morto, depois que seu sangue foi derramado. Olha, meu irmão, vida de cruz, vida de crucificação, vida de negação do ego, negação de si mesmo. Negue-se e carregue a sua cruz. Vida espiritual é aquela que sai de morte. Olha, meu irmão, você é apenas um canal de Deus, um canal de Deus que experimentou a morte, e quem experimenta a comorte com Cristo Jesus vai experimentar uma outra coisa, que é a vida de ressurreição, meu pastor. É a vida de ressurreição com Ele. Se morremos com Ele seremos ressuscitados. Experimentalmente, já começamos a vivenciar isso a partir do momento em que entendemos que nós estamos com o Senhor, com o nosso Deus, com a nossa ministração, vivendo na presença dEle, experimentando essa vida agora de ressurreição. Assim, importa que o Filho seja levantado, para que todo aquele que nele crê tenha a vida eterna. Levante Jesus na sua vida!
O que é que você tem levantado? O que é que eu tenho levantado? O que eu tenho pregado? O que eu tenho ministrado? Indo por todo mundo pregar o Evangelho, a grande comissão às vezes tem uma interpretação um tanto quanto questionável. Não, Jesus disse, ide por todo mundo na grande comissão. Eu prefiro entender, indo por todo mundo, por onde você passa, você anuncia o Evangelho, por onde você passa, você experimenta e mostra a sua comorte com Jesus e a sua ressurreição, porque se você morreu com Ele você ressuscita para uma nova vida, para um novo viver em Cristo. Eis que as coisas velhas são passadas e tudo se fez novo. E lhes pergunto agora, por que é que coisas antigas e coisas velhas, que já foram deixadas lá no passado, estão começando a voltar na sua vida, na minha vida? É porque falta nos lembrarmos todas as noites, todas as manhãs, que temos a comorte com Jesus, mas temos a ressurreição com Cristo Jesus nosso Senhor, e essas coisas velhas são passadas. Assim, portanto, importa que o Filho seja levantado. Todo aquele que nele crê tem, portanto, essa vida eterna. Mas eu perguntei a vocês, o que é levantar Jesus? Aquele que crê em mim, João 7,38, como diz a Escritura, do seu interior fluirão rios de águas vivas, dos adoradores fluem rios de águas vivas. A sua conversa é boa, os seus ouvidos são bons. Eu sou surdo do ouvido esquerdo, isso é uma bênção para mim, porque quando gente vem trazer conversa fiada, eu dou o esquerdo. Quando o irmão vem falar mal de irmão, eu dou o esquerdo. E o meu ouvido direito e o meu coração sempre procurando ser aberto para que eu possa dizer, que queres que eu te faça, Senhor? Deve ser essa a nossa vida. Aquele que crê em mim, como diz a Escritura, do seu interior fluirão rios de águas vivas. É plero e plesso, é ser cheio do Espírito Santo de fora para dentro e ser cheio de dentro para fora. É você abrir a boca e você abençoar aqueles que estão ao seu redor. É você ir para a oração, para a adoração, sem aquelas orações chorosas. De vez em quando até é necessário chorarmos aos pés de Jesus. Mas, meu Deus do céu, chorar aos pés de Jesus 24 horas no dia tem limite. Resmungar e reclamar 24 horas do dia tem limite. Tem limite todo dia o Senhor ter que ouvir aquela oração que você faz lá no monte. Senhor, meu Deus e meu Pai, abençoe minha vida, como diria Juan Carlos Ortiz. Abençoe meu cachorro, meu gato, abençoe minha família, abençoe as autoridades, eu estou diante de Ti. Senhor, meu Deus e meu Pai, e meu Deus e meu Pai, e a sua língua estranha é aquela mesmo o tempo inteiro. E é um tal de Chico, rebalai, rebalai, Chico, lá vai bala. Meu Deus do céu, Deus quer te dar muito, Deus quer encher o seu coração, Deus quer fazer com que você transborde, Deus quer fazer com que você abençoe as pessoas, você e o seu Deus, você e a sua ministração, e você agora e o seu fluir. O que é que está fluindo de você? Águas amargas? Mara, me perdoe se alguém chama Mara, águas amargas? A sua conversa é desagradável? O seu papo é ruim? Você só consegue conversar falando sobre a vida dos outros? Você só fala sobre os outros, e o outro aconteceu, o outro errou, o outro fez, o outro é bonito, o outro é lindo, a outra igreja, o outro cara, meu Deus do céu! O Senhor quer colocar no seu coração uma nova vida, vida de adorador, vida de quem conhece o Senhor, não para que você flua águas amargas em sua casa, não para que você chame a sua mulher de anta, não para que você chame seu marido de anto, está errado o português aí, mas você não precisa chamar seu marido de anta, nem sua mulher de anta, você não precisa chamar seu filho de besta quadrada, você não tem que dizer que seu filho não vai dar para nada na vida, você não tem que dizer que você não gosta daquilo, que você não gosta disso, que o café está muito quente, que o café está muito frio, que a água está muito gelada. Meu Deus do céu, que cara difícil!
toma jeito na sua vida, meu irmão. Ah, pastor. Ah, pastor, uma ova. É difícil te aguentar. Como é que você, ah, pastor, nem eu me aguento. É verdade, não suicida não. Porque a vida não é sua, mas você já morreu com Jesus. É. O adorador não é chato. O adorador não é criador de caso. O adorador não se mete em querelas. O adorador não é difamador. O adorador é aquele, e vocês já ministraram hoje aqui, me repetiram, da ministração do uns aos outros. Os adoradores são aqueles que vivem uns com os outros, porque viveremos uns com os outros para sempre, com o outro dos outros, que é o Senhor dos Exércitos. Você e o seu fluir, mente, alma, emoção e vontade. 1 Coríntios 4:12, você quer fluir, a morte então tem que operar na sua vida, de maneira, Paulo disse, que em nós opera a morte, mas em vós opera a vida. Era necessário que a morte operasse em Paulo, que ele sofresse, que ele passasse o que passou, para que a vida, através da pregação dele, chegasse a nós, gentios, para que nós tivéssemos vida, e vida em abundância. Como disse Délcio Meirelles em seu livro, A Vida Depois da Vírgula, eu vim para que tenham vida, vírgula, e a tenham em abundância. Jesus nos deu vida abundante, vida de adoradores, não nos deu vida mesquinha, não nos deu vida de tristeza, não nos deu vida de queixo comprido. O irmão apóstolo, o irmão está bem, muita luta. Pastor, quero dar um testemunho. Dê, irmã. Pastor, quando eu não tinha Jesus, eu não tinha os problemas que eu tenho agora. Eu agora tenho varizipela. Eu agora estou com uma seta aqui no meu braço esquerdo. O diabo mandou uma seta no meu braço direito. Eu estou sofrendo. Depois que eu passei para crente, deixa de ser crente! Passou para crente, piorou, irmão. Tem alguma coisa errada na sua vida? Entregou o seu coração para Jesus? Eis que as coisas velhas são passadas e tudo se fez novo. Eis que põe um caminho no deserto e um rio no ermo. Perguntai pelas veredas antigas qual é o caminho e andai por ele e encontrareis descanso para as vossas almas. Mas eu sou assim, eu disse de manhã, eu nasci assim, eu cresci assim, eu vou morrer assim, crente, Gabriela, cravo e canela. Ah, meu irmão, muda isso, tenha vida espiritual, vida de João 10:10. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. É morte para o pecado, é morte para o ego, é morte para o mundo. Jesus, o modelo, entregou-se para que vivêssemos abundantemente. Entreguem-se ao Senhor para que outros de sua casa também recebam vida abundante. Uma irmã na igreja local onde eu pastorei, não sei se já contei essa ilustração também, irmã Maria Alves, uma senhora baixinha, um tanto quanto encurvada, tinha um filho especial, o João, enorme, aquele moço, e ela viveu perto daquele moço, até a morte dele, cuidou daquele moço, e aquela senhora chegou um dia, no púlpito da igreja local, onde pastoreio, e ela tem alguns degraus, como aqueles degraus da entrada, e ela chegou perto de mim, irmã Maria Alves, que pastor Ricardo conhece muito bem, uma irmã de oração, e quando ela chegou, ela começou a suspender a sua saia. Falei, meu Deus. E quando ela suspendeu a sua saia, ela disse assim, pastor Lincoln, está vendo esses calos aqui nos meus joelhos? Eu falei, estou, é porque eu estou orando por sua filha Alessandra. Deus me colocou o peso, eu disse sobre isso de manhã. Deus me colocou a missão, falei sobre isso de manhã. Deus me colocou o encargo da oração por ela. Eu estou intercedendo por ela. Eu estou orando muito por sua filha. 3 anos depois, minha filha teve um AVC isquêmico e uma trombose cerebral em 90% da cabeça. Hoje é abençoada, advogada, pós-graduada, mestre em direito, professora universitária, cheia do Espírito Santo, casada, e deu à luz a uma criança linda e abençoada. Sabe por quê? Porque alguém foi lá e ministrou, intercedeu por ela. Há um pastor na nossa ordem, que eu não gosto de falar o nome dele,
a sua mãe era aquela senhora de oração, que orava pelo filho. O filho era traficante na Rocinha, e ela estava lá, aquela irmãzinha da Assembleia de Deus, de coque, de cabelo branquinho, com joelhos dobrados, falando o nome do filho, intercedendo, buscando vida espiritual para o seu filho, clamando por ele. Ela falava o nome do seu filho, e de repente seu filho chega em casa e diz: não diga o meu nome para Deus, porque eu sou do diabo. E ela olhou para ele sem ódio, ela olhou sem rancor, e ela olhou para ele e disse: eu não criei filhos para Satanás, eu criei filhos para Jesus. E ele caiu ao chão e se converteu, e é pastor da nossa ordem hoje. É assim. Hoje as pessoas às vezes estão orando, você chega perto dela, sai de pertinho, você não está percebendo que eu estou em oração, não? Você está orando para quem? Para qual entidade? Oh, meu Deus! Jesus, o modelo, entregou-se para que vivêssemos, para que abençoássemos, as pessoas. Você e a sua ministração, você e o seu Senhor, você e o seu fluir, você e a sua ministração, você e o seu Senhor, você e o seu fluir, vamos lá? Você e a sua ministração, vamos lá? Você e a sua ministração, você e o seu Senhor, você e o seu Senhor, e o terceiro, você e o seu fluir, digam comigo, você e o seu fluir, flua. Paulo disse, 2 Coríntios 4:10, levando sempre no corpo o morrer de Jesus, para que também a sua vida se manifeste em mim. Que vida é essa? O grego diz zoe, vida espiritual. Que você tenha a bênção da zoe, da vida espiritual. João 12, 24-25, em verdade vos digo, que se o grão de trigo caindo na terra não morrer, fica ele só, mas se morrer, produz muito fruto. Quem ama a sua vida, perdê-la-á, mas quem a odeia, quem odeia a sua vida neste mundo, preservá-la-á para a vida eterna. Isso é muito fruto. A carne para nada mais presta. Nossa carne vai passar, mas o nosso legado vai ficar. As obras que o Senhor colocou através da nossa vida ficarão. A mensagem da cruz ficará. Pentecostes, vivemos Pentecostes, mas alguém escreveu uma vez: Pentecostes sem Calvário é impossível. É impossível ter Pentecostes sem Calvário, é impossível ter avivamento, é impossível ter renovação espiritual. Esses dias o pastor Helder pregou lá numa cidade do sul de Minas, e eu lá estava, e ele disse: nós precisamos voltar àquele primeiro amor de renovação espiritual. Falou exatamente coisas que o seu pastor Silvalino, pastor, só falou aqui agora. Vivermos, pregar aquele evangelho arroz com feijão, aquele evangelho que Jesus salva, cura, liberta e dá crescimento, que dá comunhão, que dá batismo no Espírito Santo, que te dá temor do Senhor, porque o temor do Senhor é o princípio da sabedoria, e os adoradores e adoradoras têm temor do Senhor, não são desrespeitadores, tem temor do Senhor. Cuidado com a vida de psique, com a vida de alma, tem a vida de zoe. E você conhece muito bem Romanos 7:1, a lei do Espírito de vida em Cristo Jesus me libertou da lei do pecado e da morte. Quantos pastores já falaram isso para vocês? Pastor Silvalino já deve ter dito várias vezes, pastor Ricardo, todos os pastores aqui, pastor Hugo, todos os pastores já devem ter dito: a lei da aerodinâmica venceu a lei da gravidade, a lei da aerodinâmica é a lei do Espírito de vida em Cristo Jesus. O avião pesado, mais pesado do que o ar, está lá voando, e você está nas alturas com Cristo Jesus. A lei do pecado e da morte, Baruno, te puxa para baixo, te leva para baixo, te leva para amar, para curtir, para viver esse mundo, e vai te levar mais para baixo ainda, para viver o inferno, porque o inferno é uma realidade. Tem pregadores dizendo hoje que não há inferno. Há inferno, sim.
e Deus nos libertou da grande morte e do inferno, por seu Filho Jesus Cristo, hoje estarás comigo no paraíso. Ele disse, aquele que estava do seu lado, ao seu lado, para o outro ele não disse nada. Quando ele se cala, tome muito cuidado, viva a vida da aerodinâmica espiritual, não a vida da lei da gravidade, tudo que sobe tem que descer, e ainda a água vai toda embora, e depois você tem que trazer aqui alguém para enxugar, porque se eu tivesse um lenço eu enxugaria. Você joga uma pena, a pena vai, a pena vai, a pena vai, e ela chega no chão. Mas se você vive nas alturas em Cristo Jesus, você jamais estará caído, porque Ele te levanta. E se cair, saiba que Ele é poderoso para te levantar. Você e o seu Deus, você e a sua ministração, você fluindo no Espírito, servir no Espírito, romper no Espírito, adorar no Espírito. Agora você pode conhecê-lo. O que é isso? Eu termino com um acontecimento. Os professores de homilética, eu já fui, já quebrei tudo isso, dizem que nós devemos deixar no máximo uma ilustração, mas eu vou deixar a terceira. Pastor Jeremias, na 8ª igreja presbiteriana, na época era o reverendo Wilson de Souza, ali na rua Itamogi, eu morava em frente quando eu pastoreava a floresta, na rua Sabará com Itamogi, a 8ª igreja presbiteriana, a 8ª era ali, e de repente o reverendo Wilson deu uma orientação para uma senhora. O marido saía todos os dias, às sextas-feiras, melhor dizendo, sábado, e ia beber, e chegava cheio de batom na gola. Chegava cheirando aquele perfume horroroso, aquele perfume que quando você sua o corpo, ele fica mais fedorento ainda. E ela brigava com aquele marido, criava a casa com aquele marido, e o reverendo Wilson de Souza conversou com ela, a senhora vai mudar. E deu as orientações para ela. E quando aquele marido na sexta-feira disse, mulher, estou indo. Ela olhou para ele e falou assim, vai com Deus. Mas você não passou a minha camisa. E ela sempre passava a camisa fazendo aquela dobrinha na gola. Ela passou a camisa da melhor maneira possível. Ele olhou para ela e falou, tem coisa errada. Ela me mandou ir com Deus. Ela passou a minha camisa. Ela me deu um beijo na testa, coisa que ela não fazia há muito tempo. E saiu para a rua e bebeu, tomou todas, chegou todo sujo de batom, arrebentou a porta, caiu no chão, vomitou aos pés da mulher, ela estava orientada por um servo do Senhor, ela foi lá, pegou um balde, porque o balde já estava preparado, pegou a água com uma toalha, enxugou todo o vômito, e depois de enxugar o vômito, ela olhou para o marido e falou assim, eu te amo meu amor, e Jesus te ama também. Aquele homem caiu aos pés dela, é presbítero da igreja hoje, cheio do Espírito Santo, porque aquela mulher viveu vida de Zoe, vida espiritual, não vida de psique, não vida de alma. Pare de ser almático, adoradores não são almáticos, são pneumáticos, pneuma, tem o Espírito Santo. O adorador tem o pneuma, é pneumático, é abençoado. Não seja almático, seja adorador o tempo todo. Você e a sua, você e o seu Deus, você e a sua ministração, você e a sua adoração, você e a vida de relacionamento com o Senhor, você e o fluir do Espírito Santo na sua vida. Adoradores, que prazer estar com vocês, que bom estar com vocês, mesmo talvez você dizendo assim, uma vez uma pessoa disse para mim, pastor, não vou com a sua cara, eu falei, não vai mesmo, você vai com a sua, então continue indo com a sua, eu continuo te amando do mesmo jeito, vamos ficar de pé, vamos orar. Agora eu posso beber um pouco da água que eu joguei fora ali.
Aleluia. Ai, meu Deus do céu. Me dói às vezes ter que compartilhar certas palavras que não trazem emoções. É tão bom quando você prega e traz emoção, né? Aí você gesticula, e você pula, e pau, e isso é de Deus. Não, tudo bem quem faz isso, nada contra. E às vezes você diz certas palavras que machucam, que doem. Eu nunca me esqueço que uma vez eu estava pregando no Confra Jovem, chamaram na época o pastor mais jovem de Belo Horizonte. Eu já fui jovem, eu era o pastor mais jovem da época. E quando eu acabei de pregar, uma senhora chegou perto de mim. Falou assim: pastor, eu te odeio. O que você quer que eu diga? Eu te odeio. Tá bom, irmã. Eu não gostei de nada do que o senhor falou. É um direito que te assiste, irmã. Eu odiei as suas palavras. Tá bom, irmã. Tudo bem. Mas eu quero te falar uma coisa. Falei: diga, irmã. Era tudo o que eu precisava ouvir. Talvez não tenha acontecido isso com você. Talvez não tenha acontecido. Mas se aconteceu, e se você humildemente achar que precisa viver, olha o paradoxo, a vida de comorte com o Senhor Jesus, a vida de ressurreição com Ele, e está muito vivo dentro de casa, e está muito vivo no seu trabalho, e está muito vivo no trânsito, batendo muita buzina atrás dos outros, criando caso com os outros, brigando, às vezes brigando até dentro da igreja, às vezes disputando até cargos dentro da igreja. Eu queria aquele lugar. Ei, para com isso. Deus vai dirigir sua vida quando você estiver crescido. Não sei se tem uma pessoa que quer vir aqui à frente, se tem duas pessoas, se tem três, e que precisam viver essa vida de comorte e experimentar a vida de ressurreição com Jesus. Para que, como maçãs em bandejas de prata, assim seja a palavra dita a seu tempo. Que os seus ouvidos estejam convertidos à voz da sua esposa. E olha que as mulheres falam 4 vezes mais do que os homens, menos do que os pastores. Eu quero orar com você, porque eu tenho experimentado isso na minha vida. E eu não quero passar coisa que eu não vivo. Quer receber uma oração? Vem aqui, quero orar com você. Pode sair do seu lugar. Vamos orar juntos, ajustar. Hoje é dia de ajustar ponteiros, hoje é dia de ajustes com o Senhor, ajustes com a família. Pega na mão da sua esposa, venha com ela, dos seus filhos, venha com ele. Família é bênção de Deus. Ah, pastor, eu tenho uma jararaca em casa, e o Espírito Santo converte jararacas. Ah, você não sabe quem é o meu marido. Eu não sei quem é o seu marido, mas eu sei quem é o seu Senhor, e é o Senhor do seu marido. Ah, pastor, eu estou com problemas na igreja local porque aconteceu isso. Vem aqui à frente, eu quero orar com você, eu quero estar junto de você, eu quero que você seja abençoado. Deus quer abençoar a sua vida, não posso forçá-los muito. Temos um grupo representativo aqui, pessoas vindo, pessoas chegando. Hoje é noite de concerto, hoje é noite de vida de espírito, hoje é noite de restauração, hoje é noite de mudança. Deus é aquele que faz concertos conosco. Em Cristo Jesus, Ele fez um concerto conosco. E nós temos que fazer concertos em nós diariamente. Porque esse mundo nos polui. Vocês de lá, venham para cá um pouquinho para o meio, venham para eu ver vocês mais de perto, para ver o quanto vocês são lindos, quanto vocês são bonitos. Ah, meu Deus do céu. Menina, moça, ei, moça, ei.
para cá. Moço, vem para cá. Porque Deus tem muito que fazer na sua vida. Sabe o que tem aqui na frente para você? Ah, pastor, um bálsamo. Uma baita de uma cruz aqui para te crucificar. Eu vivo diante dessa cruz todos os dias. Todos os dias. E tem dias que a gente diz, Senhor, não estou aguentando carregar a minha cruz. Mas Ele te fortalece. Ele me fortalece. A Simão, Simões Cirineus, com vocês, que te ajudam a levar a cruz, a pastores, a irmãos crescidos, a irmãs crescidas, a líderes de células, que estão te ajudando a levar a cruz, que estão te apontando aquele caminho ali, para que haja mudança, transformação, crescimento. Igreja de irmãos e irmãs crescidas no Senhor, que bom, venha para cá, queremos orar. Queremos orar para que o seu namoro seja aquele namoro abençoado. Para que o seu relacionamento com o seu namorado, com a sua namorada seja abençoado. Com seu filho, com sua filha. Para que a sua paciência comigo aumente, para que eu venha aqui mais vezes. Que eu gosto de vir aqui. Eu como pudim tão gostoso. Ainda comi um pão de queijo tão bom lá dentro. E vejo o rostinho alegre de vocês. E vejo como vocês me cumprimentam. Eu fico feliz de vir aqui. E sinto em casa, que eu estou na casa do Pai. Estou com os filhos dele. Meus irmãos, minhas irmãs em Cristo. Ah, Deus, és o libertador. Adoradores e adoradoras. Quanto tempo você não ora de mãos dadas com a sua esposa? Há quanto tempo você não ora de mãos dadas com seu esposo, com seu filho? Seu filho está sendo assediado desde as academias, desde as escolas, desde a escola primária. Uma sobrinha neta minha, de 3 anos de idade, filha de um casal extremamente crente, inteligente a menina, 3 anos. Ela chegou para Aninha, sua mãe. Ela me dá liberdade, Aninha, para falar isso. Mamãe, a professora disse que a senhora não pode ralhar comigo. Se lembram dessa palavra ralhar? Bronquear. A senhora não pode me bronquear. E sabe o que a professora disse? Que não existe família. Eu estou aqui. Em Abraão serão benditas todas as famílias da terra. Aleluia. Sua família é bendita. Sua família é bendita. Ah, você não sabe o que eu faço lá. Sua família é bendita. Ó Pai, nós oramos nesta noite agora. Nós oramos nesta noite porque és o Senhor. És o Senhor, aquele que morreu a nossa morte, aquele que ressuscitou para que ressuscitássemos também, aquele que sofreu as dores do inferno para que para o inferno não fôssemos, aquele que nos resgatou, aquele que nos faz viver em Cristo e nos faz morrer em Cristo. E esse paradoxo, essa contradição é maravilhosa. O mundo não entende disso. O mundo não sabe, porque o mundo não conhece o teu poder. Mas em nome de Jesus, o teu poder se manifesta nesta noite na vida dessas pessoas. Elas não vivem por sentimentos. Elas não precisam estar sentindo nada agora, mas elas estão se colocando diante do Senhor, dizendo, eu quero um novo mover,
Eu quero um novo viver. Eu quero a vida de Deus na minha vida. Eu quero fluir de Deus na minha vida. Eu quero o meu relacionamento com o Senhor. Eu quero crescer com o Senhor. Eu não quero vida ananicada. Vida ananicada, saia da nossa vida em nome de Jesus. Em nome de Jesus, toda obra das trevas. Em nome de Jesus, toda obra do mal. Em nome de Jesus, toda obra que não provém do Senhor. Oh Deus, louvado seja o teu nome. Que haja libertação completa nesta noite. Que haja libertação total nesta noite. Pessoas que às vezes preferiram não vir aqui, mas estão intercedendo por outras, estão orando lá dos seus bancos, estão como intercessores, estão como adoradores, estão como adoradores e adoradoras, orando por essas pessoas que aqui estão. Nós oramos agora por aqueles que estão na televisão, por aqueles que estão na internet. Ó Deus, restaura famílias em nome de Jesus, restaura os nossos jovens em nome de Jesus. Em nome de Jesus, restitui os anos que foram consumidos pela locusta, pela aruga, pelo gafanhoto, pelo pulgão. Ó Deus, em nome de Jesus, faça uma obra nova. Eis que o Senhor é aquele que põe um caminho no deserto e um rio no ermo. Então, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, seja a tua igreja toda abençoada para a glória do teu nome. Os que estão aqui, os que não estão aqui, os que não estão assistindo pela internet, mas que todo o teu povo que congrega nesse lugar seja tremendamente abençoado e haja um mover maravilhoso nesta igreja, como já está havendo. O Senhor já tem feito um mover desde o princípio desta missão. Desde que o teu servo e tua serva se colocaram para essa missão, o mover aconteceu, mas há muito o que fazer ainda, e o Senhor tem muito o que fazer através deste casal, através de outros pastores, através de outros ministérios desta igreja. Então, meu Deus, damos lugar para o Senhor, faça, completa, Senhor, a boa obra que iniciastes neste lugar, para a glória, para a honra e louvor do teu nome, e que os teus filhos e filhas, adoradores e adoradoras, te adorem permanentemente, em espírito e em verdade, para louvor da tua glória, no precioso nome de Jesus, nome que é sobre todo nome que está na face da terra, nome que é sobre todo nome que está nos céus, nome que é sobre todo nome daqueles que estão nas profundezas. Louvado seja o teu nome, pelo nome do Senhor Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. É maior, é. Fica aqui ainda, amém. Vou calar meus lábios, vou profetizar, manifestar a graça e abençoar a quem Deus quer libertar. Não vou calar meus lábios, vou profetizar, manifestar a graça e abençoar a quem Deus quer libertar. Primeiramente é você, coloca a mão na sua cabeça. Sobre sua vida vou profetizar, nenhuma maldição te alcançará. Sei que Deus tem pra ti um manancial cujas águas para sua família, estenda a mão na direção da sua casa, se a sua família está aqui com você, diga: sobre sua vida vou profetizar, nenhuma maldição te alcançará. Sei que Deus tem para ti um manancial cujas águas todos vocês. Amém. Esse ano nós
temos eleições em todo o nosso Brasil. Estenda as suas mãos agora, vamos profetizar para o Brasil. Amém? Não cala sua boca. Cuidado com o comunismo. Cuidado com o mal que tenta entrar na nossa nação. Cuidado, nome de Jesus. Vamos interceder pelo nosso Brasil. Eu quero que você imagine o mapa do Brasil. E com as mãos estendidas, diga: não vou calar meus lábios, vou profetizar, manifestar a graça e abençoar a quem Deus quer libertar. Olhe para o Brasil, Urialamai. Não vou calar meus lábios, vou profetizar, manifestar a graça e abençoar a quem Deus quer. Pelo Brasil, bem forte. Sobre sua vida vou profetizar, nenhuma maldição te alcançará. Sei que Deus tem pra ti um manancial cujas águas em nome de Jesus nunca secarão. Sobre sua vida, Brasil. Sobre sua vida vou profetizar, nenhuma maldição te alcançará. Sei que Deus tem pra ti um manancial cujas águas nunca abençoando um esposo, estamos abençoando um pai, estamos abençoando um avô, amém? Estamos abençoando um pastor, um homem de Deus, e abençoando também um deputado federal. Vamos interceder pelo Brasil a partir do nosso amado aqui, amém? Estenda as mãos para cá, vai representar o Brasil para nós aqui. Ele sabe de tudo que acontece em Brasília. Atenção, obreiros, monitores, obreiros, pastores e monitores. Tive uma reunião muito forte aqui, uma convocação que eu fiz com todos os irmãos para a Igreja Batista Betel. Todos os pastores, obreiros e monitores, após o culto eu preciso de 20 minutos com vocês aqui. Vocês vão sentar aqui na frente, eu vou conversar com vocês. Amém? Amém? Santa irmã, vamos abençoar. Deus, nós abençoamos em nome de Jesus o nosso querido país, o Brasil, Pai. Deus, eu não vou mudar para fora. Eu não vou para outro país. Eu não vou para os Estados Unidos. Eu não vou morar na Inglaterra. Eu não vou morar em Portugal. Deus, o Senhor me colocou aqui no Brasil para ser bênção para a nação brasileira. E nós oramos pela terra brasileira, Pai. Deus, tem misericórdia da nossa terra. Tem misericórdia do nosso Brasil, Pai. Deus, nós não queremos que o mal venha, ó Deus, acampar na nossa nação, fazer guarida na nossa terra, Pai, sugar a nossa terra. Oramos pelo Brasil, Pai. Tem misericórdia da nossa nação. Quebramos todo o jugo maligno, todo o poder maligno na nossa nação, Pai. Deus, precisamos da graça do Senhor na nossa nação. Precisamos da graça do Senhor no Congresso. Precisamos da graça do Senhor no Judiciário. Precisamos da graça do Senhor no Executivo. Ajuda a nossa terra, Pai. Envia os teus anjos, meu Pai, e que seja quebrada toda a força das trevas, toda a horde infernal, Pai, que vem para aprisionar a nossa nação. Que seja quebrado toda essa força maligna, e que o Senhor possa reinar em cada canto da nossa terra.
Nós abençoamos o teu servo, dê-lhe muita graça e sabedoria. E a todos os demais que estão ali na casa de leis, meu Pai. Abençoamos em nome de Jesus. Amém. Quem foi abençoado com a palavra que veio aqui? Amém? Fala assim, graças a Deus. Amém? Os irmãos que vieram com você, amém? Depois eu vou conhecer, nós vamos lanchar junto, amém? Aguenta só um pouquinho. Amém? Fica aqui, gente. Daqui nós vamos embora. Daqui nós vamos embora. Olha para mim, não saia daqui. Se eu esperar você chegar lá, vai atrasar. Amém? Você é da internet, Deus abençoe tremendamente a sua vida. Gente, terça-feira nós temos aqui o culto do Espírito Santo. E na quinta-feira nós estamos orando, tornei saudável estas águas. Fizemos isso na área da família, quinta-feira. Pegou fogo aqui, foi muito bom. E agora nós vamos orar, tornei saudáveis estas águas, ou seja, no sentido profissional, financeiro, nesta quinta-feira. Não, pastor, eu não gosto desse negócio de orar por essas bênçãos. Então, irmão, para de ser hipócrita. Você precisa de dinheiro. Você precisa trabalhar. De dinheiro para sobreviver. Amém? Eu não gosto de orar por essas coisas. Deixa de ser hipócrita. Nós precisamos disso. E nós vamos orar. Enquanto a gente estiver aqui na terra, nós vamos dar de bênçãos temporais. Então, nós vamos estar orando nessa quinta-feira. E na outra quinta, a minha esposa vai estar orando, tornei saudáveis essas águas na área de cura. Amém, gente? Fala assim, glória a Deus. E domingo que vem nós temos a ceia do Senhor, a unção dos dizimistas e uma suculenta palavra do Senhor junto com toda a adoração ao Senhor. E é o dia das mães. Escolhe o horário que você vai vir ao culto. Ah, dia das mães eu não vou na igreja. Por quê? Vai amaldiçoar o dia da mãe? Traz a sua mãe na igreja. Amém? Ah, mas eu vou almoçar com ela. Mas nós temos culto 7 da manhã, 9 e às 18 horas. Não tem jeito de faltar de culto. Amém, gente? Tá? Não faça do dia da mãe uma praga para você. Tá? Vem à casa do Senhor, ainda vai participar da ceia. Nome de Jesus. Desculpem, gente, eu falar assim, tá? Pastor tem que falar a verdade. Ah, olha como é que essa mulher está linda. Eu sou. Olha para você ver. Olha para você ver. Eu não estou, eu sou linda. Eu ia falar quinta-feira, eu ia falar assim, do poder de um beijo, ela não deixou falar. Aleluia. O super-herói tem o poder, né? Ele também acho que tem. Gente, que dia que é o nosso congresso mesmo? Aí, mulheres afinadas, 13 e 14 de maio. Sexta e sábado, amém, gente? Quem vai vir no congresso? Levanta a mão bem alta, aleluia. Então, gente, a camisa, hoje, essa semana é a última semana para pedir. Olha lá, a Maguinha está com a dela já, aleluia. Muito bem, a última semana para você pedir. Quem quiser bordar a camisa, pôr brilho, gente, fica à vontade. Você pode fazer o que você quiser na camisa, ok? Só não pode fazer cropped. E amarrar para cima do umbigo. Sangue de Jesus tem poder. Porque isso não é a visão do inferno, não. Isso não é de Deus. Amém, gente? Roupa de crente é diferente. Então, mas você pode bordar, você pode colocar como é que as meninas falaram? Uma pluma na mão. Diz que está usando, né? Agora eu vou pôr na minha. Vão aí na moda. Aí você pode fazer todos esses detalhes, ok? No sábado, o café da manhã é gratuito. Amém? Pode trazer sua amiga. Não paga nada, né, Rose? Gracinha. Não paga nada o café da manhã. Os homens vão estar cozinhando para nós. Até o pastor está pensando. Até o pastor está orando se vai levantar 4:30 da manhã. E nosso almoço. O almoço paga R$18, mas é tranquilo para a gente ficar aqui o dia todo com atividade. Amém? Você dá um tchau para o seu marido, para as panelas da sua casa, tchau, né? E fica aqui de boa, amém? E o marido vai para onde? Ele pode almoçar aqui também, gente. É só pagar, é. Em vez dele almoçar lá fora, ele vem almoçar aqui com você. Não tem problema nenhum. Gente, teve um camarada, eu tinha como umas telhas na minha casa, porque choveu muito, então abriu espaço lá, né? Aí o irmão falou assim, pastor, 6 horas da manhã na sexta-feira, eu vou estar aí na sua casa. Eu falei, irmão, 6 horas da manhã na sexta-feira, ainda é quinta.
Vamos orar. Vamos... 4:30 da manhã já é assim. Não, ainda não chegou nem venceu o dia ainda. Amém, gente. Amém, amém, amém. Vamos terminar. Então, os obreiros, pastores e monitores, quero vocês aqui, tá? Nome de Jesus. Bem, vem cá, bem. Já ora de uma vez encerrando o culto? Nome de Jesus, amém? Vamos ter uma semana abençoada, amém? Né, Cláudio? Gente, sábado tem batismo. Dê o seu nome para o Silas, amém? Sábado tem batismo. Encerra, bem. Aleluia. Uma semana de bênção para você. Deus sabe o que você precisa. Se você precisa de um milagre, Ele é o Deus de milagre. Amém? Então vamos orar. Levanta sua mão direita assim para os céus. Fala comigo. Senhor Jesus, eu estou saindo aqui do culto, no encerramento desse culto, mas eu não vou sair daqui sozinho. O Senhor vai comigo. O Senhor vai comigo aonde eu for. Porque eu sou adorador. E eu vou levar essa adoração amanhã para o meu trabalho. Vou levar para a minha escola. Vou levar para a minha família. Para as minhas atividades diárias. Porque eu sou adorador. Preserva essa bênção e essa responsabilidade na minha vida. Eu te peço isso, papai, em o nome de Jesus. Que o Senhor te abençoe e te dê muita paz e muita graça e muita vitória essa semana, em nome de Jesus. Pastores e obreiros, senta aí.